Hoje vamos lutar um pouco, reprogramar a nossa mente a respeito do auto-perdão que muitas vezes atrapalha a gente durante a vida com problemas de autoimagem e entre outras coisas que nos fazem mal para nossa mente e nossa tomada de decisões. Então, para que isso fique para trás, vamos fazer algumas afirmações para que a gente possa acabar com a crença limitante de que não somos o suficiente, bons o suficiente, capazes o suficiente. Isso é uma mentira que a gente aprendeu com alguma experiência traumática e que vem nos sabotando durante toda a nossa vida. Vamos acabar com isso? Então vamos lá. Eu não sou os erros que cometi. Eles fazem parte da minha história, mas não me definem. Errar não é fracassar, é aprender. Eu não sou os erros que cometi. Eles fazem parte da minha história, mas não me definem. Errar não é fracassar, é aprender. Eu não sou os erros que cometi. Eles fazem parte da minha história, mas não me definem. Errar não é fracassar, é aprender. Quem erra, aprende. Se errei e reconheci, é sinal que evolui e tenho mais experiência que antes. Quem erra, aprende. Se errei e reconheci, é sinal que evolui e tenho mais experiência que antes. Quem erra, aprende. Se errei e reconheci, é sinal que evolui e tenho mais experiência que antes. Os erros me deixam mais fortes. Os sofrimentos causados pelos meus erros me deixam mais capaz e sábio. Os erros me deixam mais fortes. Os sofrimentos causados pelos meus erros me deixaram mais capaz e sábio. Os erros me deixam mais fortes. Os sofrimentos causados pelos meus erros me deixaram mais capaz e sábio. Os erros me deixaram mais fortes. Os sofrimentos causados pelos meus erros me deixaram mais capaz e sábio. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de
de ser melhor. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Erros não são derrotas, são aprendizados. Derrota é nem tentar, pelo medo de errar e não conseguir. Derrota é desistir. Erros não são derrotas, são aprendizados. Derrota é nem tentar, pelo medo de errar e não conseguir. Derrota é desistir. Erros não são derrotas, são aprendizados. Derrota é nem tentar, pelo medo de errar e não conseguir. Derrota é desistir. Quando errei no passado, foi tentando fazer o melhor. Hoje, sou melhor que ontem, porque aprendi e continuo tentando fazer o meu melhor. Quando errei no passado, foi tentando fazer o melhor. Hoje, sou melhor que ontem, porque aprendi e continuo tentando fazer o meu melhor. Quando errei no passado, foi tentando fazer o melhor. Hoje, sou melhor que ontem, porque aprendi e continuo tentando fazer meu melhor. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. Eu não sou os erros que cometi. Eles fazem parte da minha história, mas não me definem. Errar não é fracassar, é aprender. Quem erra,
reconheci, é sinal que evolui e tenho mais experiência que antes. Os erros me deixaram mais forte. Os sofrimentos causados pelos meus erros me deixaram mais capaz e sábio. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Erros não são derrotas, são aprendizados. Derrota é nem tentar pelo medo de errar e não conseguir. Derrota é desistir. Quando errei no passado, foi tentando fazer o meu melhor. Hoje sou melhor que ontem, porque aprendi e continuo tentando fazer meu melhor. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. Eu não sou os erros que cometi. Eles fazem parte da minha história, mas não me definem. Errar não é fracassar, é aprender. Quem erra, aprende. Se errei e reconheci, é sinal que evolui e tenho mais experiência que antes. Os erros me deixaram mais forte. Os sofrimentos causados pelos meus erros me deixaram mais capaz e sábio. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Erros não são derrotas, são aprendizados. Derrota é nem tentar pelo medo de errar e não conseguir. Derrota é desistir. Quando errei no passado, foi tentando fazer o melhor. Hoje sou melhor que ontem, porque aprendi e continuo tentando fazer o meu melhor. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. Eu não sou os meus erros que cometi. Eles fazem parte da minha história, mas não me definem. Errar não é fracassar, é aprender. Quem erra, aprende. Se errei e reconheci, é sinal que evolui e tenho mais experiência que antes. Os erros me deixaram mais fortes. Os sofrimentos causados pelos erros que cometi me deixaram mais capaz e sábio. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Erros não são derrotas, são aprendizados.
aprendizados. Derrota é nem tentar pelo medo de errar e não conseguir. Derrota é desistir. Quando errei no passado, fui tentando fazer o melhor. Hoje sou melhor que ontem, porque aprendi com meus erros e continuo tentando fazer o melhor. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia. Eu não sou os erros que cometi. Eles fazem parte da minha história, mas não me definem. Errar não é fracassar, é aprender. Eu não sou os erros que cometi. Eles fazem parte da minha história, mas não me definem. Errar não é fracassar, é aprender. Eu não sou os erros que cometi. Eles fazem parte da minha história, mas não me definem. Errar não é fracassar, é aprender. Quem erra, aprende. Se errei e reconheci, é sinal que evoluí e tenho mais experiência que antes. Quem erra, aprende. Se errei e reconheci, é sinal que evoluí e tenho mais experiência que antes. Quem erra, aprende. Se errei e reconheci, é sinal que evolui e tenho mais experiência que antes. Os erros me deixam mais fortes. Os sofrimentos causados pelos meus erros me deixam mais capaz e sábio. Os erros me deixam mais fortes. Os sofrimentos causados pelos meus erros me deixaram mais capaz e sábio. Os erros me deixam mais fortes. Os sofrimentos causados pelos meus erros me deixaram mais capaz e sábio. Os erros me deixaram mais fortes. Os sofrimentos causados pelos meus erros me deixaram mais capaz e sábio. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Erros não são derrotas,
são aprendizados. Derrota é nem tentar, pelo medo de errar e não conseguir. Derrota é desistir. Erros não são derrotas, são aprendizados. Derrota é nem tentar, pelo medo de errar e não conseguir. Derrota é desistir. Erros não são derrotas, são aprendizados. Derrota é nem tentar, pelo medo de errar e não conseguir. Derrota é desistir. Quando errei no passado, foi tentando fazer o melhor. Hoje, sou melhor que ontem, porque aprendi e continuo tentando fazer o meu melhor. Quando errei no passado, foi tentando fazer o melhor. Hoje, sou melhor que ontem, porque aprendi e continuo tentando fazer o meu melhor. Quando errei no passado, fui tentando fazer o melhor. Hoje, sou melhor que ontem, porque aprendi e continuo tentando fazer meu melhor. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. Eu não sou os erros que cometi. Eles fazem parte da minha história, mas não me definem. Errar não é fracassar, é aprender. Quem erra, aprende. Se errei e reconheci, é sinal que evolui e tenho mais experiência que antes. Os erros me deixaram mais forte. Os sofrimentos causados pelos meus erros me deixaram mais capaz e sábio. Todo dia
é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Erros não são derrotas, são aprendizados. Derrota é nem tentar pelo medo de errar e não conseguir. Derrota é desistir. Quando errei no passado, foi tentando fazer o meu melhor. Hoje sou melhor que ontem, porque aprendi e continuo tentando fazer meu melhor. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. Eu não sou os erros que cometi. Eles fazem parte da minha história, mas não me definem. Errar não é fracassar, é aprender. Quem erra, aprende. Se errei e reconheci, é sinal que evoluí e tenho mais experiência que antes. Os erros me deixaram mais forte. Os sofrimentos causados pelos meus erros me deixaram mais capaz e sábio. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Erros não são derrotas, são aprendizados. Derrota é nem tentar pelo medo de errar e não conseguir. Derrota é desistir. Quando errei no passado, foi tentando fazer o melhor. Hoje sou melhor que ontem, porque aprendi e continuo tentando fazer o meu melhor. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. Eu não sou os meus erros que cometi. Eles fazem parte da minha história, mas não me definem. Errar não é fracassar, é aprender. Quem erra, aprende. Se errei e reconheci, é sinal que evoluí e tenho mais experiência que antes. Os erros me deixaram mais fortes. Os sofrimentos causados pelos erros que cometi me deixaram mais capaz e sábio. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Erros não são derrotas, são aprendizados. Derrota é nem tentar pelo medo de errar e não conseguir. Derrota é desistir. Quando errei no passado, fui tentando fazer o melhor. Hoje sou melhor que ontem,
porque aprendi com meus erros e continuo tentando fazer meu melhor. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. Eu não sou os erros que cometi. Eles fazem parte da minha história, mas não me definem. Errar não é fracassar, é aprender. Eu não sou os erros que cometi. Eles fazem parte da minha história, mas não me definem. Errar não é fracassar, é aprender. Eu não sou os erros que cometi. Eles fazem parte da minha história, mas não me definem. Errar não é fracassar, é aprender. Quem erra, aprende. Se errei e reconheci, é sinal que evoluí e tenho mais experiência que antes. Quem erra, aprende. Se errei e reconheci, é sinal que evoluí e tenho mais experiência que antes. Quem erra, aprende. Se errei e reconheci, é sinal que evolui e tenho mais experiência que antes. Os erros me deixam mais fortes. Os sofrimentos causados pelos meus erros me deixam mais capaz e sábio. Os erros me deixam mais fortes. Os sofrimentos causados pelos meus erros me deixaram mais capaz e sábio. Os erros me deixam mais fortes. Os sofrimentos causados pelos meus erros me deixaram mais capaz e sábio. Os erros me deixaram mais fortes. Os sofrimentos causados pelos meus erros me deixaram mais capaz e sábio. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Erros não são derrotas, são aprendizados. Derrota é nem tentar, pelo medo de errar e não conseguir. Derrota é desistir. Erros não são derrotas, são aprendizados. Derrota
desistir. Erros não são derrotas, são aprendizados. Derrota é nem tentar pelo medo de errar e não conseguir. Derrota é desistir. Quando errei no passado, foi tentando fazer o melhor. Hoje, sou melhor que ontem, porque aprendi e continuo tentando fazer o meu melhor. Quando errei no passado, foi tentando fazer o melhor. Hoje, sou melhor que ontem, porque aprendi e continuo tentando fazer o meu melhor. Quando errei no passado, foi tentando fazer o melhor. Hoje, sou melhor que ontem, porque aprendi e continuo tentando fazer meu melhor. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. Eu não sou os erros que cometi. Eles fazem parte da minha história, mas não me definem. Errar não é fracassar, é aprender. Quem erra, aprende. Se errei e reconheci, é sinal que evolui e tenho mais experiência que antes. Os erros me deixaram mais forte. Os sofrimentos causados pelos meus erros me deixaram mais capaz e sábio. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Erros não são derrotas, são aprendizados. Derrota é nem tentar pelo medo de errar e não conseguir. Derrota é desistir. Quando errei no passado, foi tentando fazer o meu melhor.
Hoje sou melhor que ontem porque aprendi e continuo tentando fazer meu melhor. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. Eu não sou os erros que cometi. Eles fazem parte da minha história, mas não me definem. Errar não é fracassar, é aprender. Quem erra, aprende. Se errei e reconhecer, é sinal que evoluí e tenho mais experiência que antes. Os erros me deixaram mais forte. Os sofrimentos causados pelos meus erros me deixaram mais capaz e sábio. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Erros não são derrotas, são aprendizados. Derrota é nem tentar, pelo medo de errar e não conseguir. Derrota é desistir. Quando errei no passado, foi tentando fazer o melhor. Hoje sou melhor que ontem, porque aprendi e continuo tentando fazer o meu melhor. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. Eu não sou os meus erros que cometi. Eles fazem parte da minha história, mas não me definem. Errar não é fracassar, é aprender. Quem erra, aprende. Se errei e reconheci, é sinal que evoluí e tenho mais experiência que antes. Os erros me deixaram mais fortes. Os sofrimentos causados pelos erros que cometi me deixaram mais capaz e sábio. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Erros não são derrotas, são aprendizados. Derrota é nem tentar pelo medo de errar e não conseguir. Derrota é desistir. Quando errei no passado, fui tentando fazer o melhor. Hoje sou melhor que ontem, porque aprendi com meus erros e continuo tentando fazer o melhor. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa
e cheia de paz. Eu não sou os erros que cometi. Eles fazem parte da minha história, mas não me definem. Errar não é fracassar, é aprender. Eu não sou os erros que cometi. Eles fazem parte da minha história, mas não me definem. Errar não é fracassar, é aprender. Eu não sou os erros que cometi. Eles fazem parte da minha história, mas não me definem. Errar não é fracassar, é aprender. Quem erra, aprende. Se errei e reconheci, é sinal que evoluí e tenho mais experiência que antes. Quem erra, aprende. Se errei e reconheci, é sinal que evoluí e tenho mais experiência que antes. Quem erra, aprende. Se errei e reconheci, é sinal que evolui e tenho mais experiência que antes. Os erros me deixam mais fortes. Os sofrimentos causados pelos meus erros me deixam mais capaz e sábio. Os erros me deixam mais fortes. Os sofrimentos causados pelos meus erros me deixaram mais capaz e sábio. Os erros me deixam mais fortes. Os sofrimentos causados pelos meus erros me deixaram mais capaz e sábio. Os erros me deixaram mais fortes. Os sofrimentos causados pelos meus erros me deixaram mais capaz e sábio. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Erros não são derrotas, são aprendizados. Derrota é nem tentar, pelo medo de errar e não conseguir. Derrota é desistir. Erros não são derrotas, são aprendizados. Derrota é nem tentar, pelo medo de errar e não conseguir. Derrota é desistir. Erros não são derrotas, são aprendizados. Derrota é nem tentar, pelo medo de errar e não conseguir. Derrota é desistir.
passado foi tentando fazer o melhor. Hoje sou melhor que ontem, porque aprendi e continuo tentando fazer o meu melhor. Quando errei no passado, foi tentando fazer o melhor. Hoje sou melhor que ontem, porque aprendi e continuo tentando fazer o meu melhor. Quando errei no passado, foi tentando fazer o melhor. Hoje sou melhor que ontem, porque aprendi e continuo tentando fazer meu melhor. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. Eu não sou os erros que cometi. Eles fazem parte da minha história, mas não me definem. Errar não é fracassar, é aprender. Quem erra, aprende. Se errei e reconheci, é sinal que evoluí e tenho mais experiência que antes. Os erros me deixaram mais forte. Os sofrimentos causados pelos meus erros me deixaram mais capaz e sábio. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Erros não são derrotas, são aprendizados. Derrota é nem tentar pelo medo de errar e não conseguir. Derrota é desistir. Quando errei no passado, foi tentando fazer o meu melhor. Hoje sou melhor que ontem, porque aprendi e continuo tentando fazer meu melhor. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. O
Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. Eu não sou os erros que cometi. Eles fazem parte da minha história, mas não me definem. Errar não é fracassar, é aprender. Quem erra, aprende. Se errei e reconheci, é sinal que evolui e tenho mais experiência que antes. Os erros me deixaram mais forte. Os sofrimentos causados pelos meus erros me deixaram mais capaz e sábio. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Erros não são derrotas, são aprendizados. Derrota é nem tentar, pelo medo de errar e não conseguir. Derrota é desistir. Quando errei no passado, foi tentando fazer o melhor. Hoje sou melhor que ontem, porque aprendi e continuo tentando fazer o meu melhor. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. Eu não sou os meus erros que cometi. Eles fazem parte da minha história, mas não me definem. Errar não é fracassar, é aprender. Quem erra, aprende. Se errei e reconheci, é sinal que evolui e tenho mais experiência que antes. Os erros me deixaram mais fortes. Os sofrimentos causados pelos erros que cometi me deixaram mais capaz e sábio. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Erros não são derrotas, são aprendizados. Derrota é nem tentar, pelo medo de errar e não conseguir. Derrota é desistir. Quando errei no passado, fui tentando fazer o melhor. Hoje sou melhor que ontem, porque aprendi com meus erros e continuo tentando fazer o melhor. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. Eu não sou os erros que cometi. Eles fazem parte da minha história, mas não me definem. Errar não é fracassar, é aprender. Eu não sou os erros que cometi.
Eles fazem parte da minha história, mas não me definem. Errar não é fracassar, é aprender. Eu não sou os erros que cometi. Eles fazem parte da minha história, mas não me definem. Errar não é fracassar, é aprender. Quem erra, aprende. Se errei e reconheci, é sinal que evoluí e tenho mais experiência que antes. Quem erra, aprende. Se errei e reconheci, é sinal que evoluí e tenho mais experiência que antes. Quem erra, aprende. Se errei e reconheci, é sinal que evolui e tenho mais experiência que antes. Os erros me deixam mais fortes. Os sofrimentos causados pelos meus erros me deixam mais capaz e sábio. Os erros me deixam mais fortes. Os sofrimentos causados pelos meus erros me deixaram mais capaz e sábio. Os erros me deixam mais fortes. Os sofrimentos causados pelos meus erros me deixaram mais capaz e sábio. Os erros me deixaram mais fortes. Os sofrimentos causados pelos meus erros me deixaram mais capaz e sábio. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Erros não são derrotas, são aprendizados. Derrota é nem tentar, pelo medo de errar e não conseguir. Derrota é desistir. Erros não são derrotas, são aprendizados. Derrota é nem tentar, pelo medo de errar e não conseguir. Derrota é desistir. Erros não são derrotas, são aprendizados. Derrota é nem tentar, pelo medo de errar e não conseguir. Derrota é desistir. Quando errei no passado, foi tentando fazer o melhor. Hoje, sou melhor que ontem, porque aprendi e continuo tentando fazer o meu melhor. Quando errei no passado, foi tentando fazer o melhor. Hoje, sou melhor que ontem,
porque aprendi e continuo tentando fazer o meu melhor. Quando errei no passado, fui tentando fazer o melhor. Hoje, sou melhor que ontem, porque aprendi e continuo tentando fazer meu melhor. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz. Eu não sou os erros que cometi. Eles fazem parte da minha história, mas não me definem. Errar não é fracassar, é aprender. Quem erra, aprende. Se errei e reconheci, é sinal que evoluí e tenho mais experiência que antes. Os erros me deixaram mais forte. Os sofrimentos causados pelos meus erros me deixaram mais capaz e sábio. Todo dia é dia de um recomeço para quem tem realmente vontade de ser melhor. Erros não são derrotas, são aprendizados. Derrota é nem tentar pelo medo de errar e não conseguir. Derrota é desistir. Quando errei no passado, fui tentando fazer o meu melhor. Hoje sou melhor que ontem, porque aprendi e continuo tentando fazer meu melhor. Se o Deus Altíssimo me ama e me perdoou pelo seu Filho morto na cruz, eu também posso perdoar a mim e aos outros. O amor do Deus Altíssimo e uma relação com Ele é o principal ingrediente para uma vida sem culpa e cheia de paz.